Let's rock and roll, brothers. Charlie, you got a gas? What, got gas? You got it?
Thank you. Got it? Wait, hold on. The battery is... Just went. Huh. Just went. I went drive through. I was afraid of that. I was afraid that she was gonna have to go. So it's not about the radio. The radio. It's something else. But you know what? I had that problem from the beginning. We replaced the SATA, the regulator. Fine, for months, fine. You put in the radio, this shit happened. Fine. Very aggravating. So... Let's start it back. Huh? Put a second gear and try to start it up. I never tried that. You never tried? Well, you like you go down the hill? Yeah. Put right? A second gear, third gear. I never tried that. When the battery's dead, it'll work. I think you need a little bit of juice. I'm not sure. Something else, it's not. La batería está muerta, la luz de frente. It can return. O no le está cargando o la batería no sirve. No, sirve. Porque tú puedes comprar la batería que está muerta, de paquete. That's what I said, you know, take it back. Out. It's no traffic, 20, 25 minutes.
Gracias, papi. Ok, papito. Mas a motoca do brother quebrou não, tá com problema com a bateria, alguma coisa tá acontecendo com ela, tá meio gripada e parece que vai chover, então vamos pra casa. Parece que vem chuva. É, vem chuva por aí. Vambora antes que a chuva chegue. Navio monstro.
Oxê, a chuva já vem ali atrás, ó. Vou me foder agora, viu? Caralho! A chuva tá logo atrás. Tá logo ali, vem que vem. Olha ela ali, ó. Olha, xé. No good, no good, no good. Tiozão, sai da minha frente que a chuva tá vindo. Chuva, galera. Deve estar correndo essa chuva aí. Não tô querendo molhar, não. Querendo molhar, não, galera. Tá entendendo? Só que aqui tá osso, corredor estreito pra caralho. Valeu. Estreito pra porra. Thank you. Thank you. Ah, não vai ter jeito não. Já tá pingando aí, hein? Tá pingando aí. Paranauê! Já tá pingando, já tá pingando. Vamos, tiozão. Alivia pra nós aí. Alivia, porra. Alivia, tiozão. Alivia, tiozão. Chuva, chuva, chuva. Caralho. Fudeu. Fui, galera. Vamos pegar chuva. Até o próximo vídeo.